Bom dia, Anônimos! Opa! Ah, obrigado, Pinguim! Bom dia para você também! Boa tarde! Eu sabia que eu ia domesticar esses pinguins. Olá! Aqui é Anônimos Gourmet, sempre com você! Inclusive com as surpresas da doutora Márcia. Olha, surpresas. Agora, que responsabilidade, te puxa, hein? Né? Pois então, temos uma surpresa para festas, para mesa de um piquenique, para uma confraternização, cachorrinho de festa. Que, além de tudo, vai desmascarar um exercício de autoridade. Aquelas pessoas dizem assim, não, parei um pouquinho. Eu sei fazer uma massa, eu não uso massa pronta. Ai, ai, ai. E você fica humilhado, se sentindo, você tem que ir no supermercado, comprar aquela massa pronta e fazer. E depois, quando diz assim, ah, mas está muito saboroso, e essa massa? Aí você fica assim, é, essa massa a gente faz por aqui ai, e tal. Ai, ai. Você vai aprender e vai ver como é fácil preparar a massa para o cachorro quente. E quando a gente vai numa festa, a gente sempre pensa, né, vai ter o cachorrinho? Como é que vai ser o cachorrinho? É, tem cachorrinho? Exatamente. Pois então, aqui vai, a gente vai desvendar todos os segredos de preparar esse cachorrinho de festa. Inclusive, se quiser sair a vender esses cachorrinhos, é, quem sabe? Exatamente o que eu ia dizer. Nesses tempos de crise, né? Olha! A crise está para os outros. Qualquer tempo, né? Eu acho. É, qualquer tempo. Você tem a possibilidade de ter ali um... É um desafio. Um desafio, pra, né? Para ajudar no orçamento. Então, bom, tá. Vamos lá. Para onde é que a gente começa a fazer? Bom, o quanto ao conteúdo, salsicha, nós ainda não temos receita, né? Pois por é. Enquanto, por enquanto. Daqui a pouco nós vamos aparecer. Então, você precisa de salsicha. Isso. Né? É, a gente comprou assim, ó, uns dois pacotes, porque nós vamos cortá-las em exatamente tamanhos menores, é, tá? Nós temos aqui 6 colheres das de sopa de óleo. Óleo. Temos 2 colheres de açúcar refinado, 2 colheres das de sopa, 3 colheres ou 30 gramas de fermento biológico seco, aquele instantâneo, não é o fermento químico para bolo. É aquele que você encontra no supermercado com facilidade. No supermercado, em qualquer barzinho. Fermento biológico seco. Boteco da esquina, tem o fermento ali. É isso aí. Tem aqui, ó, 1/2 colher das de chá de sal. E aqui eu tô usando 1 colher de chá de melhorador, tá? Melhorador para farinha. Tá. Aqui nós temos, olha aqui, 500 gramas de farinha. Perfeito. Farinha de trigo, tá? E aqui uma reserva, porque a gente, quando trabalha com farinha, dependendo do depende tempo, do dia, a gente precisa um pouquinho, é, ou pra colocar na bancada, enfim, então a gente sempre deixa ali na reserva. Você vai observar quando trabalha, claro que os veteranos vão rir do que eu vou dizer agora, né? Mas aqueles que estão chegando agora no mundo encantado da cozinha, que dependendo, dia frio, dia quente, dia úmido, dia ensolarado. Como é completamente diferente para fazer um pão. Influencia. Aí precisa ter aquela reservinha, que às vezes vai mais, às vezes vai menos. Exatamente. É. E é tão importante porque um dia de temperatura quente ou temperatura ambiente, a massa se desenvolve de uma forma. É. E o dia frio, a gente às vezes leva sustos, bah, precisa de um fogão ali para aquecer a massa, para deixá-la crescendo. Mas nesse cachorrinho de festa, não tem problema, tá? A gente dá um jeito em qualquer temperatura. Claro, porque tem a reserva ali. Se faltou... Tá ali. Vamos lá. Tem dois copos de água morna. Uma água morninha. Tá? Tá, que beleza. A gente vai usar nessa receita. E um ingrediente ou um utensílio, que é o rolo de cozinha. Ah, aquele ali, ó. Esse aí, ó, olha aí, é pra abrir a massa. É, em princípio, é pra abrir a massa. Aquelas histórias antigas de maridos que chegam tarde da noite em casa e a patroa tá firme. O Só que com esse aqui, ó, isso aqui é um perigo, porque olha aqui, dá, ó. Isso aqui é não mármore. Dá pra brincar, hein? Imagina levar um desse na cabeça. Ai, ai, ai. O cara, o cara chega no fim da tarde. Exato. Não deixa nem anoitecer, ele já tá chegando. É. Vamos lá. Vamos começamos lá. Por onde? Vamos começar, então. Eu vou pegar essa bacia que é mais essa bacia aberta aqui, ó. E
vamos iniciar misturando os ingredientes. A gente viu aqui, ó, não tem ovo nessa massa, viu? Não tem leite nessa massa. Não tem leite, não tem ovo. Viu? É. Mas tem o óleo, que são 6 colheres das de sopa. Tá? O óleo. Uhum. Enquanto o óleo entra em ação, nós começamos a prestar uma homenagem a uma das grandes personalidades da cultura brasileira, Calbi Peixoto. Olha só quem está aí. O maestro já vinha lá devagarinho, ele adivinhando. Isso, tá? Calbi Peixoto. E faleceu há pouco, né? Exatamente. Faleceu há poucos dias. Grande figura. E enquanto tu vai fazendo aí, eu vou contando aqui. Eu coloquei 2 colheres das de sopa de açúcar. De açúcar. 2 colheres. Então, entrou o óleo, 2 colheres de açúcar. Isso. E aqui o fermento, que são 3 colheres das de sopa e ou 30 gramas. Coloquei o sal. Ó, sal aqui. Eu gosto de peneirar porque os ingredientes vão sempre, entrando. Olha aqui, ó, tem uma, sempre fica ali, lisinhos. Ó. Essa aqui, ó. Olha, vem aqui, aqui olha, estamos com câmeras por todos os lados, isso, aqui, impressionante isso aí. A qualidade técnica desse programa. Mas eu dizia que Calbi Peixoto faz parte de uma ilustre família de artistas. Moacir tocava piano, Araquém Peixoto, olha aí, ó, o maestro, eu comecei a falar na família Calbi, o maestro se antenou e entra com o sax. Viu? Fantástico de Araquém Peixoto, meu querido amigo, grande figura. Tá certo. E nessa pequena homenagem ao grande Calbi Peixoto. Uhum. Bom, misturado tudo aí. O sal já foi, o fermento já foi, o óleo já foi, o açúcar já foi. E agora nós vamos acrescentar aqui, ó, um pouquinho desta farinha, tá? Uhum. Um pouquinho dessa farinha, a minha mão já tá bem limpinha, porque eu vou mexer nessa massa com a mão. Assim, tá? Aqui tem que meter a mão na massa. Agora, o detalhe muito importante é o seguinte, esse açúcar não vai ficar um pão doce. Não. Ele é o suficiente para deixar assim mais delicada a massa. Exato, e tem o equilíbrio do sal que a gente colocou. Claro, já a gente colocou o sal. Sal isso. E o açúcar vai ficar muito delicada essa Perfeito. Massa, o sabor. Aqui eu tenho o melhorador que eu falei, ó. Que melhorador. Ajuda, o melhorador ajuda a deixar a massa macia, fofinha. Exatamente. Tá? Então a gente também encontra ali onde a gente compra o fermento, encontra o fermento, os envelopinhos ou sachê, a gente tem ali o melhorador. Se não tiver, não precisa. Isso aqui é um plus que deixa a massa muito macia. Aliás, um amigo nosso, assistindo um outro programa que a gente fez aqui nesses mais de 50 programas, a gente usou o melhorador e ele assistiu o programa. Uhum. E aí me telefonou, tu não consegues um pouco de melhorador pra mim? Eu pensei, olha só, nossa receita tá bombando, né? É isso aí, mas é que são novidades. Eu digo, qual é a receita que tu vai fazer? Não, o problema é o seguinte, é que as coisas andam meio ruins pra mim e eu quero tomar esse melhorador de manhã com o café da manhã. Não, esse é pra farinha. É pra farinha. Eu quero esclarecer aqui. Pra... Bom, a gente colocou aqui já um copo de água morninha, tá? E aí a gente vai colocar a mão na massa. Vamos lá. Tá? É o grande momento. Eu não coloquei ainda toda a farinha, tá? Porque a gente vai colocando ela aos poucos. Tá? Vou colocar só mais um pouquinho aqui. Um pouquinho. Pra gente sentir. E vamos ver como é que ela está obedecendo todos esses Exatamente. Ingredientes. Vejo que aí entra a mão de quem está fazendo. Isso. Quer dizer, e é fácil, isso aí na primeira vez vai dar errado a sua receita, mas na segunda vai começar a brilhar. E na terceira, aí te cuida, né, doutora? Ah, mas, é um perigo. Depois da pessoa treinar umas 3 isso. vezes, vira quase vai. Profissional. Né? Bom, então a massa aqui, ó. Ela não fica uma massa dura, ela fica uma massa consistente. Consistente. Vai ficando, ó. Eu não usei 2 copos ainda, usei só 1,5 de água, viu? E tu acha que ela já tá no ponto, né? Ela tá no ponto, nós já vamos colocar ela na bancada
para dar uma boa sovada e aí a gente vai usar aquela farinha de reserva. A propósito, eu vou dar um pequeno depoimento aqui, agora falando bem sério, porque olha só, no teste que a gente fez, que foi numa outra peça aqui, né? E tava o... sei lá, uma diferença de temperatura, ah, né? Exato. Já teve que usar mais água. Mais água, porque lá nós não temos essas luzes, né? Essas luzes aqui do estúdio, exato. Elas ajudam a massa, que é uma maravilha. Perfeito. Ó. Inclusive, você monta um pequeno estúdio na sua cozinha, olha aqui, ó, a massa vai ser... Daí o estúdio é o forninho, porque a gente ligando o forninho, a cozinha fica muito quente. É verdade. Isso aí. Bom, vamos polvilhar aqui um pouquinho, ó. Sim. E eu acho que... É o momento de começar a preparar o recheio. Ah, o recheio é contigo. É, isso aí. O recheio é com o meu cachorrinho. Olha. De acordo com as leis internacionais, tem que ter salsicha, né? Tá certo. Então a gente vai cortando aqui. Aqui a luta contra a bagunça. E eu tô abrindo a segunda frente aqui, né? Sabe que isso aqui é uma receita maravilhosa que a gente pode fazer em família, com os filhos, eles que adoram cachorrinho. Claro. O Alarico, esses tempos, fez umas duas, três fornadas de cachorrinho. Ah, e é? Sabe o quê? Te lembra? Sim. Vocês foram vender os cachorrinhos naquele estádio. Ah, uma é brincadeira, isso mesmo. Claro. No estádio, no falecido Estádio Olímpico. Isso. Do Grêmio Futebol Porto Alegre. E aí era um dia de jogo. É, era um dia de jogo. Colocamos num balainho. E a gente fez... Bah, mas foi um sucesso. Rendeu. Foi um sucesso. Faltou cachorrinho. Foi uma iniciativa beneficente que a gente, o Alarico participou. E eu participamos. Exatamente. Isso que ele era pequenininho, hein? Olha, pequenininho já... que bacana. E agora foi já... muito divertido. É. Porque ele mesmo ajudou a preparar. Porque tem isso, né? A criança gosta também de preparar e ver o resultado da receita. E como é massa, fica muito... A criança gosta até de modelar a massinha, né? Pois é. E olha aí, olha como é que tá ficando aqui essa massa. Olha que beleza muito, que tá ficando. Muito macia, muito fofinha, assim, ó, de sovar. E logo, logo a gente pode abrir ela. Agora eu acho que nós já vamos poder dar uma... usar um pouquinho do rolo para abrir essa massa. Bom, tu sabe que o rolo exige... Olha aqui, ó. Olha quem é que entrou, chegou de repente. Bah. Mamas and the Papas. Tu pensasse que... Tu achasse esse dia me falar assim, não, morreu. Isso, não. Sei que tá... não. Morreu não, isso tá aqui, ó. Olha só. Tá aí. Então aí, tá aí eles. Tá certo. Então, Mamas and the Papas. Mas é pesado esse rolo, hein? Esse rolo? Bah! Como é que tu tá na musculação? Não, mas tu é atleta? Musculação tu é... eu tô ótima. É. Vamos lá. Olha aí, ó. Olha que delícia abrir essa massa. Deixa, que maravilha. Deixa eu te dar uma força aqui. Ah, tá. Agora que tu viu que tá bom, né? Agora que já amoleceu a bichinha. Exato. Vamos lá. Olha, deixa eu só molhar assim, ó. Isso. Polvilhar um pouquinho. Vamos lá. Ah, mas esse olha rolo, que olha aqui, ó. Coisa boa, né? Que maravilha. Adoro mexer numa massa. É? Esse... Lá vai que vai. Ela vai que vai mesmo. Isso. Que espetáculo, hein? E se não tem o rolo em casa, sabe? Tem, uma garrafa. Tem gente que não comprou uma garrafa. Uma garrafa. Mesmo assim, não tendo, vai pegando aos poucos a massa, tá? É. Não precisa abrir a massa, como a gente tá fazendo. Tem o rolo, pode faz. Pegar pedaços pequenos. Isso. Com uma garrafa. Isso uma garrafa de vinho, daquelas... Ó, a gente dá uma girada nela aqui, tá? Claro, pra... Ó, abre mais. Essa massa não tem segredo, a gente vai sempre ajeitando ela. É, até agora não tem nada, não tem qualquer brasileiro. Sabe faz... que é? A gente tem que fazer sem medo. Claro. Isso também, né? Sem medo de errar. Sem errou, medo de errar, o que vai acontecer? Vai fazer de novo. Né? Exatamente. Então, parece difícil? Não. Vamos tentar fazer que os segredos são descobertos e não tem dificuldade. Bom, tá aberta essa massa. Vamos começar a enrolar os cachorrinhos de festa? Vamos começar. Então, a gente pega aqui, ó, com a mão mesmo, tá? Vamos aqui com as salsichas já cortadas, um e tamanho bem legal. Vai...
a gente vai, ó. Isso aqui é. Enrolar. É mais ou menos. É totalmente. Vão ficar de vários tamanhos, né? Não são feitos em máquina, né? Isso! Aqui já tem uma. Vou pegar aqui a nossa forma, que ela tá já untada e enfarinhada. E olha aí. A gente vai. Acho que a gente já pode colocar aqui. Claro, exatamente. Vamos colocar aqui. Isso. A gente vai pegando. Vamos. Vamos pegando aqui uns pedaços da massa. Olha aí, ó. E enrolamos a salsicha. Olha aí. Ah. E já rolamos ela aqui num tamanhinho e modelo de cachorrinho de Perfeito. Festa. É. Ó. Claro que muito vão ficar bonitinho. Vão ficar assim. É, irregulares, sim, né? Sim, mas num tá, mais ou menos uma mesma... Um perfil igual, exatamente. Igual. Aqui, ó. E essa massa, ela dá mais ou menos 30 a 34 cachorrinhos. Deixa eu ver uma coisa. Ah, eu acho que é suficiente. É? Ah, é suficiente aqui. Quantos para cada um? Um para cada um. Ah, senão é? Não vai dar aqui, pelo pessoal que está aqui da nossa equipe. Bom, não eu vai acho dar. Que nós vamos fazer outra fornada. É, acho que nós vamos ter que fazer outra fornada aqui daqui a pouco. Olha aí, ó. Viu? É uma quantidade que essa massa rende, hein? Que maravilha. E agora, Stevie Wonder, aquele toque que parece que tá tudo pronto. Não. Mas tá? Não. Se, agora tem a providência fundamental. Pensei que a gente já ia levar pro forno. Não. Temos um detalhe, aliás, não é detalhe, né? Embora digam que Deus está nos detalhes. Por isso que eu acho que o detalhe é muito importante. Ah, né? Então, fique aí. Porque durante o intervalo nós vamos nos preparar para esse grande momento. Tá não certo. É isso, doutora? Então tem uma finalização que a gente vai trazer um segredinho dela. Posso dizer o que é? Não. Segredo. Então, tu não é segredinho, é um segredão. Opa. Sem o qual nada não feito. Não perde, hein? Não perde. Então, intervalo. Voltaremos.